Ó. A mão que paga não é a mão que aponta. A mão que paga não é a mão que aponta. Aponta aqui e paga com essa. Você não tá com a petisqueira? Então você enfia a mão na petisqueira pra dar comida pra ela. E não põe a comida na sua mão. Essa mão é a mão do clicker. Posiciona o clicker. Faz o hand target. Aí, mulher! Na mão que paga. Tá vendo? Ela tá indo na comida. Tudo bem, é uma indução. Senta. Fica. Volta. Paga. Isso, foi muito bom. De novo. Volta. Paga. Muito bom. Você precisa marcar o que você quer com ela. E aí você vai até o final do que você quer. Sentar, você não marca o senta. Você tá, ó, eu acho que eu falei isso pra Adriana uma vez, no clicker. Uhum. Você vai achar o clicker pra fazer um exercício e não todo. Sentar, ela já sabe sentar, você não precisa clicar. Você vai pôr a sua mão aqui, ó. Não, isso, estica, estica tipo... Foi assim, porque você olhou pro lado, que ela tinha olhado pra sua cara, você ficou meio esticada. Não é pra chamar o tava vendo. Isso. Isso. Olha o paninho dela, se coçou. Estica sua mão. Isso. Olhou. Você dá comida pra ela, seja feliz com ela. Você tá brincando com ela, joga a bolinha, corre, pula. Isso, olha o cachorro, porra, que diferente. Olha lá, o cachorro correndo, que delícia. Isso, olha lá, velho. Muito bom, garoto.